Also Klavier. Oh boy, tá algum problema? Tá com algum problema? É que está com algum problema? Já vou ir ao GTA ajudar-te. O que é que ele está a fazer? O que é que ele está a fazer? Oh puto! E aí ele disse: eu sei bem de onde é que vocês veem o dinheiro. Como é que ele te roubou? Como é que ele te roubou? Ele entra na tua cena e rouba-te.
Estou no Fortnite com 4 kills e 9 de vida. É, diz, primeiro é boa tarde. Nem o comprou. No boot, senão depois o Nando começa a chorar. Estou a brincar, Nando. Foda-se, encontrei um gajo que a puta mandou-me um tiro, fiquei logo a 9 de vida. Foda-se, tive de bazar. Está no Fortnite. 4 killzitas, nada mal, caí na via do varejo, só ficou lá um gajo que tive de bazar porque o gajo ia matar. Tens é de esperar um pouco que eu estou aqui numa partida, mas já falta um pouco, faltam só 18. Olha que top. Não há hackers, não é hacker. Tu é que és nível 10 e levas um tiro e morres. Sai dessa. Mas não gostaste do jogo, ó. Então, tu é que não quiseste dinheiro, eu ia te dar.
Oh puto, 5 kills.